Assim, de mão beijada? Você viu a nova casa de invasão tática que o Sepp construiu? Que prazer, Capitão Blazkowicz. Grace, na escuta. Vou pegar aquela ogiva nuclear agora. Certo. Mantenha-me informada. Seu traje, o calor úmido, a coceira enlouquecedora. Como você suportou isso com tanta graça? É tão apertado que luto para respirar. E ainda assim, Caroline, você deixou um vazio grande demais para ser preenchido. Seu traje e a causa é o que me mantém em pé. E Anya, a voz dela, sua glória, é o que me segura. Blazkowicz, tenho um aviso para você. Olhando no mapa de engenharia, parece ter um sistema de defesa protegendo o estoque de ogivas nucleares. Eu contei 5 sarcófagos de hibernação na vizinhança. Fique pronto para qualquer coisa. Falou. Não vejo merda nenhuma, preciso de luz aqui. Era de se imaginar. Thank you.
se você ainda está ouvindo, esta é a minha conclusão. Seja como for, ela não sabe se vai criar nossos bebês sozinha. Será o meu fardo, até que seja o dela. Então eis o que farei. Manter distância dela. Não demonstrar nada. Caroline, essa coisa de morrer está me tornando mentiroso. Achei a ogiva nuclear. Excelente. Leve-a para o velho. 7, não é? Já o informei sobre os detalhes. Cuidado, Simpson! Isso não é brinquedo! Tudo ok? Deixa eu examinar você. Está um pouco pálido. Algum enjoo? Febre? Tô bem. Melhor impossível. Melhor impossível? Bem, preciso cuidar disso. Você precisa descansar. Vou dormir quando estiver morto.
Bem, me faça um favor. Antes de morrer, procure a Grace. Ela está no comando. Você sabe, o velho quarto da Caroline. Certo. Sim, Sr. Wyatt. Você já falou com Deus? Deus? Sim, muitas vezes. Oh, nossa, cara. O que ele disse? Ainda estou esperando.